E nós rezamos hoje justamente pedindo a Deus o perdão para aqueles nossos irmãos que faleceram, não são condenados porque não morreram em pecado mortal, mas não estão prontamente puros para entrar na glória de Deus. E nossa atitude cristã de caridade para com todos os que sofrem, nós chamamos da igreja padecente, nós rezamos por estes nossos irmãos e irmãs. Por isso que a celebração de hoje deve nos fazer recordar Deus, o Eterno, e que nos eterniza com Ele. É por meio de nossa participação na vida de Deus e por meio da presença dEle em nós, do Espírito que Ele nos deu, que nós somos para a vida eterna. Após a caminhada terrena, Deus espera por nós. Após cumprirmos nossa missão nesta vida, uma das leituras vai dizer assim, que veremos Deus face a face. E ao mesmo tempo, lembrando a eternidade e lembrando que a morte nos causa angústia, nós recordamos que a morte, ela é a morte, essa morte física que experimentamos no corpo, ela é consequência do pecado. Por isso, o pecado, ele é símbolo da morte, símbolo de nosso distanciamento de Deus, porque uma vez em pecado, rompemos com essa marca da eternidade que Deus nos criou. O pecado nos distancia deste dom de vida eterna que o Senhor nos dá. Por isso que nesta vida, enquanto caminhamos, nós, desejosos da vida eterna, vivemos o constante combate contra tudo aquilo que simboliza a morte, nos afasta da vida, contra tudo aquilo que nos afasta de Deus.